Na cidade grande, onde os prédios de concreto tocavam o céu e as ruas nunca tinham descanso, vivia um pato chamado Arlo. Ele não sabia de onde viera nem como chegará ali, mas, desde que se lembrava, sua vida era a de um andarilho. Sua plumagem, outrora vibrante, agora estava desgastada, manchada pelo tempo e pela falta de cuidados. Seu bico já não tinha o brilho da juventude, e suas asas, que antes o faziam voar alto, agora estavam mais pesadas, com dificuldade para manter o equilíbrio nas longas caminhadas pelas avenidas desertas, à noite. Arlo havia perdido sua casa, mas não se lembrava de quando. Ele se adaptou à cidade, fazendo do centro da metrópole o seu lar. As praças, com seus lagos de água suja e fontes com água gelada, tornaram-se seus abrigos temporários. Ele procurava por migalhas de pão, que caíam das mãos dos pedestres apressados, mas raramente eram suficientes para alimentar sua fome constante. Os gatos e outros animais da rua, como ratos e pombos, frequentemente competiam com ele por esse pouco. Mas Arlo sempre dava um jeito, uma forma de sobreviver. Certa noite, depois de mais uma caminhada solitária, ele se viu parado diante de uma praça iluminada por postes de luz pálida. O vento cortante fazia as folhas secas dançarem ao seu redor, e o som distante do tráfego era abafado pelo silêncio de seu próprio desespero. As estrelas pareciam estar longe demais para que ele pudesse alcançar alguma esperança nelas. Arlo sentou-se na beira do lago, onde a água, tão suja, refletia a cidade como um espelho distorcido. Ele olhou para o céu e pensou nas asas que um dia o levariam para longe, para algum lugar mais calmo, mais simples. Por que tudo mudou? Ele se perguntava, as palavras ecoando em sua mente, mas sem resposta. Lembrava-se de sua infância nas margens de um rio tranquilo, onde seus pais o ensinavam a nadar e a pescar. A vida era cheia de sol, e a água era clara como cristal. Mas tudo aquilo desaparecera, levado por algum destino cruel. Talvez ele tivesse sido esquecido, ou talvez a vida simplesmente o tivesse perdido no meio do concreto e do aço. Naquela noite, algo diferente aconteceu. Um outro pato apareceu na beira do lago. Ele era jovem, com penas brilhantes e cheias de vida. Arlo, no fundo de seu ser, sentiu uma pontada de dor e saudade. O jovem pato, ao contrário de Arlo, parecia ter o mundo aos seus pés. Ele nadava, saltitava, com uma energia pura que Arlo não sentia há muito tempo. O pato olhou para Arlo com curiosidade, mas logo se afastou, como se percebesse a solidão e o desgaste do outro. O dia seguinte trouxe uma chuva forte. O vento açoitou a cidade, e Arlo se abrigou em um beco escuro, entre pilhas de lixo e caixas quebradas. Ele se encolheu o máximo que pôde, mas sentia o peso de tudo, da dor, do abandono e do cansaço. Ele sabia que os dias seriam cada vez mais difíceis, mas algo dentro dele se recusava a sucumbir. Talvez fosse apenas o último vestígio de sua infância, lembrando de que ele ainda podia lutar, ainda podia esperar. À medida que os meses se passavam, a cidade parecia crescer mais fria, mais distante. Arlo continuava sua rotina de sobrevivência, mas a cada dia, uma parte dele se apagava. Ele se tornava mais invisível aos olhos da cidade, como se fosse uma sombra entre tantas outras, um espectro que atravessava ruas e praças sem ser notado. Mas em seu coração, ainda havia um lampejo de esperança. Na última noite que Arlo passou na cidade, o vento não soprou apenas frio, mas trouxe com ele um silêncio profundo. Não havia som de carros, nem de vozes. Apenas a escuridão se estendia, como um manto imenso que cobria a cidade inteira. Arlo, finalmente, se sentou novamente à beira do lago. O jovem pato não apareceu desta vez. Ele sentiu a solidão como nunca antes, mas também sentiu que era chegada a hora de partir. Com um último olhar para o céu e para as ruas vazias, Arlo fechou os olhos e deixou-se descansar. Não havia mais medo, nem dor. Ele havia encontrado a paz, e, em algum lugar, talvez nas profundezas daquele lago escuro, ele voltaria a voar. E assim, a cidade seguiu sua vida imensa e indiferente, com suas ruas repletas de concreto e suas luzes piscando ao longe. Mas em um canto esquecido, entre as sombras e os ecos do tempo, havia a memória de um pato chamado Arlo, que nunca foi esquecido por aqueles que se lembravam da beleza de sua jornada.